E aí galera, sejam bem-vindos aqui para mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou estar fazendo mais um processo dos cuidados dos morangos. Eu já fiz aqui vários vídeos relacionados à construção, desde a construção dessa horta. Depois eu vou deixar aqui todos os cards para vocês ir acompanhando em cima aqui. Depois vai estar aqui nesse cantinho aqui. Então depois confiram todos os vídeos. Também tem mais um processo de fazer, que é a limpeza deles, que na questão das folhas. Então nós vamos estar tirando todas as secas, limpando o canteiro. Então, porque também cai algumas folhas de outras árvores em cima, tem que limpar para acabar não criando fungos, enfim. Então, mas antes de tudo, não se esquece de se inscrever no canal, deixar seu like. Vamos pro vídeo então. E bom galera, antes de eu começar aqui o processo da retirada das folhas secas dos morangos, eu só vou querer ensinar uma coisa aqui para vocês. Por exemplo aqui no pezinho tem umas folhinhas já nascendo, mas se caso não tivesse, apenas teria essa única folha aqui e ela tá um pouco seca, vocês não vão tirar ela, porque se não tivesse essas aqui e só essa parte aqui da... um raminho aqui da folhinha do morango, se vocês tirarem todas e não deixar nenhuma folhinha, ela vai acabar morrendo. Então só tenham esse cuidado na hora de vocês fazerem o processo de retirada das folhas. Vocês têm que pelo menos deixar uma folhinha no pé para elas acabarem fazendo todo o processo dela. Não vão tirar todas as folhas, senão vão acabar morrendo. Então, dado aqui antes o aviso, vamos agora fazer a limpeza. Primeiramente vamos estar tirando todas essas folhas aqui, ó, que são as folhinhas aqui dos pés de pêssegos. Elas estão aqui junto com os pezinhos de pêssego. Vamos estar fazendo toda a limpeza. Ó, vamos tirando aqui. Primeiro todas essas folhas aqui secas. Ó, olha quantas folhinhas que acabam caindo aqui, ó. Então vamos estar fazendo, tirando pelo... todas as folhas aqui também tem lá no outro canteiro. Depois, ó, tem ali as folhas secas para serem tiradas. Eu vou terminar aqui esse processo e já volto com vocês. Bom, e aqui então vamos começar. Depois que eu tirei todas as folhinhas que estavam em cima, vamos estar fazendo agora o processo, ó. Essa folha aqui, ó, como vocês podem ver, temos essa daqui, ó, ainda que ela tá mais verdinha que essa. Então vamos estar tirando ela, ó. Vamos estar tirando esse galho aqui, porque olha quantas folhas secas que ela tem. Então eu vou colocando aqui, depois vocês vão ter que descartar elas fora desse lugar aqui. Porque assim não acaba tendo fungos e nem bactérias. Ó, essa outra aqui, ó. Vocês estão vendo que só tem essa folhinha aqui, ó, que tá seca, ó. Então, vamos tirar ela. Por exemplo, essas aqui, ó. Essa aqui vocês podem acabar tirando esse galinho aqui, ó. Que olha quantas folhinhas secas que tem. E esse processo aqui, ó, mesma coisa aqui, vamos tirando essa daqui, deixando só as mais bonitas. Ó, vamos estar tirando aqui também, que assim os pezinhos vão se acabar se desenvolvendo mais. Ó, vamos vindo pra cá. E bom galera, só quero aqui mostrar essa daqui, ó, pra vocês, ó. Vocês estão vendo que essa daqui não tem mais folha além dessa daqui. Então, pois bem, como eu falei no início, esse daqui é um cuidado que vocês vão ter que ter antes de fazer a limpeza dela. Vocês têm que sempre deixar pelo menos entre uma e duas folhinhas pra ela. Se caso eu cortasse aqui, essa planta aqui ia acabar morrendo. Então não vou estar limpando essa daqui. Vamos ver se ela vai conseguir se desenvolver bem. E o resto aqui da sujeira, vamos estar juntando. E agora vamos para outra hortinha ali. Ó, e vamos continuando aqui, ó. Então, aqui tem uma pequena folhinha que vamos estar tirando.
essa folhinha aqui, ó. Deixa eu cortar aqui. Vou estar cortando essa daqui, ó, porque essas folhinhas ainda estão se desenvolvendo. Eu vou cortar aqui só. Mas aqui o ideal seria tirar esse galho aqui. Mas eu vou deixar para a planta, se ela não acabar se desenvolvendo, eu vou, se ela se desenvolver, eu vou estar cortando esse galho aqui no, depois. Mas enquanto isso, vamos deixar ela assim. Vamos vir aqui. Essa planta aqui, ó, galera, deixa eu mostrar para vocês. O que acabou acontecendo com ela? Essa planta aqui, ela já tá com os galhinhos secos. Aqui, ó. Então, vocês estão vendo que quando elas brotam, elas têm esse pezinho aqui. Vocês, antes de vocês arrancarem, pensando que ela tá seca e já tá na hora de tirar, vocês vão ter que antes vir aqui na terra. Vocês só tiram um pouquinho. Se caso tiver um galinho verde, vocês vão fazer o quê? Deixar ele e só vão cortar as secas. Não arranquem as plantas antes de verificar se está tendo uma folhinha verde, que ela já começou a botar folhinhas para fora. Então vamos só estar tirando as secas. Ó, então cuidado também na hora de ver se ela realmente está seca ou ela botou uma folhinha verde. Então verifiquem isso daí também. Vamos estar vindo aqui, vamos estar tirando esse daqui. Ó, deixa eu puxar aqui. Deixa eu tirar aqui. Aqui, ó. Tem mais esse galinho aqui, ó. Também tá seco. Tá tirando só essa folhinha aqui. Vamos vir pra cá. Vamos tirar essa daqui. Tá tirando aqui. Eu vou terminar aqui de fazer esse processo aqui e já volto com vocês. E bom, já terminei aqui o processo tanto dessa horta aqui quanto dessa. E olha como que ficou. Aqui, ó, só ficou as folhinhas verdes agora. Olha aqui. Só realmente aquelas que necessitavam deixar um galinho, que era o único galinho que a gente tem como exemplo dessa daqui, ó. Eu tive que acabar deixando, se caso eu tirasse a planta ia acabar morrendo. Então, ó, tirei aqui, ficou só as verdinhas. E agora nós temos esses galinhos aqui no chão, ó. Vamos juntar isso daqui. Porque, vamos estar juntando isso daqui. Porque elas vão acabar desenvolvendo fungo se ficar muito perto aqui da horta. Então vamos estar levando aqui e vamos estar descartando em um lugar mais longe. Bom, galera, o processo de limpeza já está tudo pronto. Agora eu quero que vocês me pausem o vídeo e vão nos comentários e me falam uma coisa. O que que tá faltando nessa horta aqui? Vocês, o que que vocês vendo aqui, o que que tá faltando agora nessa horta aqui? Deixa aqui nos comentários. Vou deixar um tempinho aqui para vocês responderem. Bom, então vamos lá, que aqui tá faltando o principal. Como ela faz um mês e alguns dias que a gente plantou elas aqui, elas ainda precisam de força, certo? Então, olha a terra. O que que vocês acham que aqui na terra tem? Ela não parece meia seca? Então, o que que a gente vai estar fazendo agora? Não tem a ver com o processo de limpeza, mas sim com o processo de cuidado da planta. Então, se a terra vocês perceberem que ela tá seca assim, ó, vocês pegam na mão e olha como tá a textura dela. Seca. Seca, ó. Então, a gente vai ter que vir aqui agora com o regador. Vamos pegar aqui um regador e vamos dar água para elas. Ó, vamos dando água aqui para elas. Que o principal agora dos cuidados é água, alimentação, limpeza. Então, isso daí tudo tem que estar no processo das hortas. Dos cuidados, isso. Ó, e olha já aquela outra cara. Que os morangos, se a gente ia deixar a terra, eles iam ficar secos e nem teria adiantado. A gente tá fazendo o processo de limpeza. Porque a planta precisa da água para se desenvolver. Então, vamos dar bastante água para elas. Aqui, ó, vamos estar terminando o processo. Vamos vir aqui para outra horta. Por quê? A água é o que desenvolve a planta, junto com a alimentação, com a iluminação do sol. Então,
Se a gente fizer o processo de limpeza e acabar não dando água para elas, elas vão acabar o quê? Morrendo. Agora a gente está passando por uma semana que não teve muita chuva, então tem que vir aqui todos os dias dar água para elas. Isso daqui não se inclui nos vídeos da limpeza, mas eu quero deixar aqui um recado para vocês, que um cuidado, não adianta nada você ter feito todo o processo de retirada dos galhos se não der água para elas. Olha que bonitinhas que ficou as hortas agora. Agora aqui os pezinhos vão ter o tempo que eles quiserem para se desenvolver. E aqui a gente já fez nossa parte. Agora é só deixar com os pezinhos, que eles vão acabar se desenvolvendo. Se vocês tenham cuidado com eles, ó, 100% eles vão estar, 99,9% eles vão acabar se desenvolvendo, porque todos os cuidados que a gente teve, eles vão acabar se desenvolvendo. Então, se vocês seguirem todos os cuidados que eu trouxe nos vídeos, siga também depois aqui os vídeos que vai aparecendo aqui nos cards, que depois, assim, se seguir todos os cuidados, as plantinhas vão acabar se desenvolvendo e vocês vão ver que vocês vão ter um monte de produção de morango. E bom, galera, mais um vídeo dos cuidados aqui dos morangos que eu trouxe. É muito importante, sigam depois as dicas que eu trouxe, que se vocês seguirem, vocês vão ver que vocês vão estar desenvolvendo bastante morangos. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, siga também os shorts que eu estou postando. Até os próximos vídeos e fui!